Salve, salve você, assinante da TV Cabo Mix. Este é o seu informativo Canal 10 e essas são as manchetes desta terça-feira, dia 13 de janeiro de 2015. Morre em Fernandópolis o ex-secretário de obras Dário Tomás. Pelarim assumirá vara em comarca de Rio Preto, conforme confirma o PJ. Cidade estima arrecadar 8 mil com IPVA no primeiro trimestre. E ainda, Santa Casa tem 10 dias para explicar gastos de mais de 20 milhões de reais. E hoje você ainda tem assuntos de família com Isabel Soares da Silva. Tudo isso você confere em dois minutinhos aqui no seu informativo Canal 10. Vôlei Esporte, a mais bonita e com maior estoque de toda a região. São duas lojas, uma na Rua Brasil, no centro de Fernandópolis, e outra na Rua Amazonas, no centrão de Votuporanga. Sempre com o melhor atendimento para você. Tudo em calçados, materiais esportivos para todos os segmentos. É com a Vôlei Esporte. Bolas, chuteiras, tênis, uniformes esportivos e tudo o que você precisa do seu esporte favorito. Na Vôlei Esporte, além de você pagar baratinho, você tem as melhores condições de pagamentos de toda a região. Uma grande equipe de colaboradores ajudando você a economizar com um atendimento diferenciado. Vôlei Esporte, comando da Sandra, Amado e Zé Antônio. Ligue já e compre seu material esportivo 3463-9001 ou 3442-6995. Vôlei Esporte, a melhor loja de produtos esportivos da região. Conforto, bem-estar, saúde, respeito ao meio ambiente, qualidade de vida. Você encontra tudo isso onde tem Sabesp. Uma empresa de pessoas que trabalham para pessoas, cuja importância do trabalho reflete diretamente na qualidade do nosso próprio dia a dia Sabesp, levando uma das melhores águas do mundo para todo mundo. Supermercados Peixoto. Peixoto Flex na Avenida dos Arnaldos, Peixoto da Coab Antônio Brandini e Peixoto Extra no CDH. São três supermercados para melhor lhe atender. Extra qualidade no atendimento diferenciado, flexibilidade no pagamento e tudo para fazer você muito mais feliz. Preços baixos todos os dias. Açougue, mercearia, padaria, feirinha e restaurante com o que há de melhor para você. E tem a quarta 10, com promoções de arrepiar, cheque pré para 60 dias. No Peixoto Flex, Peixoto Extra e Peixoto da Coab Antônio Brandini. Você compra muito mais, sabe por quê? Porque barato é aqui, Supermercados Peixoto. ITEF Transformadores, fabricando qualidade, distribuindo energia. Transformadores monofásicos, bifásicos e trifásicos. Transformadores de força e agora com os transformadores ecológicos. Transformadores selados, desenvolvidos para aplicação em praças, condomínios, residências, escolas e etc. A ITEF investe em pesquisas e tecnologias, aplicando em seus produtos qualidade conforme as técnicas das normas ISO 9001. ITEF Transformadores. Pontualidade, qualidade e preservar o planeta é o nosso compromisso. Pontualidade no transporte com frota própria. Visite nosso site www.itef.com.br ou ligue 17-3465-1200. ITEF Transformadores, fabricando qualidade, distribuindo energia. Uma indústria 100% brasileira. Jerry Falcão, esse é do povão. Ok,
mais uma vez as nossas saudações a você, meu querido telespectador do Canal 10 aqui da sua TV Cabo Mix, e também você, internauta, que me acompanha pelo canal10.com.br. Eu sou o Reginaldo Prado, estou com você todos os dias aqui no nosso informativo Canal 10, em três horários: meio-dia, 6 da tarde, meia-noite e também uma reapresentação às 7:30 da manhã. E nós vamos iniciando a nossa edição com muito pesar. Novamente, nós começamos mais um informativo Canal 10, pois Fernandópolis amanheceu de luto ontem, segunda-feira, dia 12, após perder o antigo funcionário Paulinho da Prefeitura, como era chamado, vítima de acidente automobilístico na madrugada do último sábado. Agora, a cidade amanheceu também ontem com a notícia da perda de mais um ex-funcionário do alto escalão da Prefeitura. É o Dário Tomás de Souza, secretário de Obras na gestão do ex-prefeito Luiz Vilar. Ele foi vítima de um infarto fulminante na madrugada do último domingo. Amigos e familiares lamentam o ocorrido, que os pegou de surpresa, dado seu estado de saúde, que não sofrera alterações nos últimos dias. Os nossos mais sinceros sentimentos. E é claro que uma perda é sempre uma coisa muito triste. Nós todos ficamos, evidentemente, muito, enfim, entristecidos com uma notícia como essa. Jamais a gente gostaria de estar na situação em que se encontra a família do Dário e, evidentemente, do Paulinho, da Prefeitura. Enfim, duas perdas muito próximas uma da outra, o que comove a cidade, que eram pessoas assim bastante conhecidas em nossa cidade de Fernandópolis. Evidentemente que eles tinham grandes amigos, que eles tinham as pessoas que gostavam muito deles, e nós aqui, evidentemente, jamais gostaríamos de estar dando uma péssima notícia como essa. Mas é esse o nosso objetivo, é esse o nosso trabalho, informar a população. É o nosso objetivo informar a população. Evidentemente, não dá tristes notícias. Quem dera que em uma edição aqui nós só divulgássemos as coisas boas para a nossa cidade, para toda a nossa região, mas lamentavelmente são essas coisas que faz parte da nossa realidade, porque a vida é assim, tem bons e maus momentos. É claro que eu agradeço muito a Deus por meu pai já estar em casa, né, depois dele ter passado por uma cirurgia na semana passada. A Maria Cirlei, mãe do meu amigo Edner, também já se encontra em casa, também graças a Deus. Então a gente fica muito feliz. Evidentemente que nós estamos aqui lamentando por essas duas famílias e, evidentemente, também pelo pai do nosso querido amigo, o Valdinei, que faleceu também, que ontem não pôde comandar aqui a jornada esportiva, por razões óbvias, e nós lamentamos muito. Queremos, então, que Deus coloque o bálsamo divino da paz no coração dessas famílias, para que eles suportem um momento tão doloroso quanto esse. Vamos, então, para a primeira notícia, que é local. O juiz Evandro Pelarim, da primeira vara criminal de Fernandópolis, será lotado em uma das varas da comarca de São José do Rio Preto, segundo publicação do Diário Oficial da Justiça do Estado de São Paulo. Pelarim começa a trabalhar em março. O magistrado se notabilizou em promover o toque de acolher em Fernandópolis, que impedia a permanência de menores depois das 11 horas da noite. Durante 8 anos, menores de 18 anos eram proibidos de circular sozinhos após as 23 horas por Fernandópolis, cidade da região de Rio Preto, e muito menos era permitido o acesso a bares e boates com disposição de bebidas alcoólicas e potencial circulação de drogas e outras situações que pudessem colocar em risco a integridade desses jovens. Com a medida, ganhou popularidade e respeito. Muitos discordavam. A assunção de Pelarim é uma promoção para a última instância da magistratura. Bem, nós só temos aqui, eu sempre coloco o doutor Evandro Pelarim, eu sempre faço um elogio a ele, aliás, já lhe disse isso várias vezes, olhando no olho, com todo o respeito que eu lhe tenho, que o trabalho dele foi e sempre será louvável para a nossa Fernandópolis. Evidentemente que nós estamos aqui cada vez mais o parabenizando, porque ele tem os seus méritos, não só, evidentemente, como juiz, como profissional que ele é, mas como pessoa, uma pessoa extremamente humilde, de uma fácil acessibilidade. Eu me recordo, muitas vezes eu tive dúvidas em relação a direitos, eu ligava no seu celular e ele falava, venha a tal hora aqui, ele deixava reservado e a gente conversava o tempo que eu precisasse, ele me atendia com toda a cordialidade que ele sempre teve. E evidentemente, nós queremos sempre trabalhar, nós sempre temos boas intenções, todas as pessoas que têm boas intenções encontram a barreira da burocracia, da ignorância,
das pessoas que estão aí só para atrapalhar. Eu sempre digo, né? Existem pessoas que são igual aquele personagem. Não sei se vocês se recordam do seriado. Quem é da minha idade se lembra, mas vocês podem ver através dos canais TCM, passa de vez em quando, é os canais que passam filmes antigos, a série Terra dos Gigantes. Tinha um personagem, um gordinho, o Fitzhugh, ele só servia para atrapalhar. E muitas pessoas só servem para atrapalhar. Quantas vezes o Dr. Evandro Pelarin tentou colocar a ordem na casa? Porque uma sociedade, ela precisa ter ordem, ela precisa ter regras. E as pessoas às vezes não entendem isso. Eu me lembro até quando aconteceu da TV Globo em 2010, ou 2009, se não me engano, 2010, quando baixou um helicóptero aqui da polícia, que o Fantástico fez aquela cobertura, aquele converseiro todo, e um dos repórteres do Fantástico perguntou para um pai, o que, que você acha dessa medida arbitrária do juiz da infância e da juventude da nossa cidade? Quer dizer, o repórter acabou colocando na boca do pai o que ele pensava, o que é uma coisa realmente arbitrária e errada, né? Eu sempre critico a TV Globo por causa do seu poder de manipulação e evidentemente acontece isso. Quer dizer, eles colocam na boca das pessoas o que eles acham que deve ser. E não é por aí. E evidentemente não era arbitrário. Muito pelo contrário, ele tentou e colocou sim ordem na cidade. Porque evidentemente toda a sociedade tem que ser regras. E o Dr. Evandro Pelarin é uma pessoa espetacular. Eu o respeito muito. Tenho assim por ele uma admiração, porque quem tenta organizar uma sociedade só merece da gente respeito. Eu, como professor de escola pública, eu já presenciei várias situações. Muitas vezes, todo mundo que está me assistindo neste momento e conhece o meu trabalho enquanto professor, sabe do quanto a gente luta. Não só eu, mas todos os meus colegas. Professor é psicólogo, professor é paizão, professor é assistente social. Tudo isso a gente faz. Sabe por quê? Porque muitas vezes as famílias não têm estrutura. Agora, quando existe uma regra a ser seguida, evidentemente eles têm que aprender. Todo mundo também me conhece, até eu vou falar isso particularmente, que eu sou amigo de vocês, um comunicador, ele tem que ser amigo dos seus telespectadores, assim como eu era no meu tempo de rádio. Todo mundo sabe que eu dirijo, eu tenho muita insegurança para dirigir, eu estou fazendo algumas aulas. E eu percebi que agora ficou fácil dirigir no trânsito de Fernandópolis. Truco? Mas como? Com esse monte de farol? Exatamente, para regrar esse bando de pessoas que não tinham responsa, principalmente motoqueiro, na hora de fazer a ultrapassagem. Hoje você dirige tranquilo, até eu que tenho insegurança, hoje estou dirigindo em Fernandópolis, estou conseguindo pegar o meu carro, por quê? Porque agora todo mundo está respeitando as regras, as multas estão aí, né? Porque a sociedade nasceu para isso, para ser realmente regrada, regrada, evidentemente, para que não cometa nenhum deslize. Infelizmente, a nossa sociedade precisa disso, né? Então, tá aí. Parabéns ao Dr. Evandro Pelarin. Todo mundo sabe do respeito que eu tenho por ele. E eu acredito que a maior parte da população pensam da mesma forma que eu penso. Só que eu não estou querendo manipular ninguém, igual eu critiquei a TV Globo. Isso é o que eu penso. O que você pensa, eu respeito. Afinal de contas, nós vivemos num país democrático. Posso discordar de você em tudo. No entanto, dou a minha vida para que você realmente defenda a sua tese, defenda as suas palavras, enfim, dê o seu ponto de vista. Afinal de contas, isto é democracia. Vamos para a segunda notícia nacional. No Brasil, eles não são vampiros, mas vêm de noite em busca de sangue. Conhecidos como pernilongos, mosquitos do gênero Culex, que atacam principalmente no verão, eles escolhem suas vítimas pelo cheiro. Só as fêmeas picam. Quem tem um metabolismo mais acelerado está mais sujeito às picadas. Isso porque as pernilongas rastreiam no ar o CO2 e o ácido lático, substâncias geralmente produzidas em maior quantidade por essas pessoas ou após grande esforço físico. Os mosquitos têm proteínas em suas antenas que funcionam como receptores de cheiro, explica Paulo Ribola, biólogo e professor do Instituto de Biociências de Botucatu, da Unesp. Além disso, a atração que os pernilongos têm por alguma pessoa em especial pode estar relacionada à flora de bactérias e fungos presentes na pele. Pior do que a picada do pernilongo é o ardor e a coceira no local. Essas sensações decorrem da reação alérgica que o organismo produz às substâncias presentes na saliva do bicho. Como em todos os casos de respostas alérgicas, algumas pessoas são mais sensíveis do que as outras, ou seja,
além de existirem pessoas que atraem menos os pernilongos, há gente que é mordida, mas nem nota. Não há muito como mudar via alimentação a atratividade que se exerce aos pernilongos. O mito popular aponta que comer alho poderia ajudar pelo cheiro exalado e espantar os mosquitos, e talvez também outras pessoas. Segundo pesquisadora Maria Alice Samum, bióloga e professora da Faculdade de Saúde Pública da USP, a quantidade de alho ingerida para se criar esse efeito teria que ser gigantesca. Segundo Samum, o mesmo vale para frutas e doces que poderiam atrair os bichos. A ingestão não altera o comportamento deles. A espécie mais comum de pernilongos, Culex quinquefaciatus, está presente em todo o mundo, especialmente na região tropical. Em uma cidade como São Paulo, consegue viver e se reproduzir o ano todo, mas com o calor e a umidade mais alta no verão, a população aumenta muito. As fêmeas, para gerar ovos saudáveis, precisam de sangue. Elas não são muito exigentes, pode ser sangue de aves ou de vacas, mas na cidade o que mais tem é gente. Para reduzir a quantidade de pernilongos em São Paulo, um caminho seria a despoluição do Rio Pinheiros e a eliminação de outros focos de água parada com material orgânico. Sem isso, restam as telas, mosquiteiros, inseticidas e repelentes. Os modelos que são ligados na tomada são eficientes. Uma alternativa mais natural para lidar com os mosquitos é o uso da citronela, uma planta aromática, e dos incensos e óleos feitos à base de extratos vegetais. Leandra Metzavar, diretora da Sociedade Brasileira de Dermatologia, porém, alerta que o contato direto desses compostos com a pele pode provocar alergias ainda mais graves que aquela da picada. A dermatologista diz que o ideal é usar os repelentes comerciais, que já tiveram a segurança atestada. O negócio é se cuidar, né, pessoal? Mesmo porque existe o Aedes aegypti, que é o mosquito transmissor da dengue, que pode nos causar coisas ainda piores, né? O negócio realmente é a gente se cuidar e prevenir a casa, né? Porque, afinal de contas, a coisa é muito complicada. E o desconforto, né? Você está, às vezes, dormindo, a gente tem o costume de dormir com a janela aberta e vem aquele... Fica bem ali no pé da gente. Aquilo dá uma coceira, aquilo dá uma irritação que realmente incomoda, né? Talvez até pelo couro ser duro, aí a coisa fica mais pior ainda, né? Mas o negócio realmente é se cuidar, evidentemente, para evitar que esse tipo de coisa venha acontecer. A terceira informação é de Fernandópolis. Os cofres da prefeitura da cidade devem recolher até março, com o pagamento do Imposto sobre Propriedade de Veículos Automotores, o IPVA, de 2015, cerca de 8 milhões, eu falei 8 mil na manchete, mas são 8 milhões de reais referente aos 50% destinado ao município. No total, os fernandoponenses devem recolher 16 milhões de reais com o IPVA. A outra parte, 50%, fica com o Estado. O montante projetado representa um aumento estimado de 8% em comparação com o ano passado, quando a cidade recebeu de repasse, entre janeiro, fevereiro e março, cerca de 7 milhões e 300 mil. Na região, dos 99 municípios da área da Delegacia Regional Tributária de Rio Preto, a arrecadação deve atingir 513 milhões e 500 mil. A frota de veículos em Fernandópolis é estimada em 52 mil veículos automotores e cerca de 11 mil estão isentos do IPVA, por cerca de mais de 20 anos de fabricação. Gente, olha só, 52 mil veículos com mais 11 seria um total de 63 mil veículos, ou seja, como aumentou a frota de veículos na cidade, hein? Se você for analisar, dá a impressão que é um veículo para cada pessoa da cidade. Como aumentou, como o plano real melhorou e muito o poder aquisitivo do brasileiro e até mesmo do fernandoponense. Olha aí. Como janeiro é o mês que vence a parcela única com desconto de 5% e a primeira parcela para quem optar pelo pagamento parcelado, o volume arrecadado é maior e deve girar em torno de 4 milhões de repasse ao município, o segundo maior volume de arrecadação é em fevereiro, com o vencimento da parcela única com desconto menor e da segunda parcela. Em março, a arrecadação cai ainda mais, já que a entrada de recursos refere-se apenas ao pagamento da terceira parcela. Durante o ano, o município recebe repasses do IPVA pagos sobre veículos novos e montante geral mensal gira em torno de 300 a 400 mil. A Secretaria da Fazenda enviou 16 milhões e 500 mil avisos de vencimento do IPVA de 2015 aos proprietários de veículos do Estado.
O aviso é apenas um lembrete e não funciona como uma guia de pagamento. O pagamento pode ser feito via caixas eletrônicos dos bancos. Então tá aí, né, pessoal? Eu acho que nós devemos então aproveitar, né? Ontem parece que foi o último dia para quem fosse pagar com desconto e a gente pagar aí o imposto sobre veículos, né? Afinal de contas, a gente percebe que há uma frota muito grande de veículos na cidade. As pessoas hoje todos estão andando montados, o que deixa a gente realmente mais tranquilo. Isso quer dizer que o poder aquisitivo do brasileiro, e por que não dizer do fernandopolense, aumentou e aumentou muito. E é claro que a gente fica feliz, é um lado positivo. Hoje, até eu me recordo, coisa de 11 anos, 12 anos atrás, isso, quase 13, para ser mais exato, eu trabalhava numa emissora de televisão lá em Turama. E eu estava voltando, e eu embarquei por volta das 6 horas da manhã, eu vim de ônibus, havia do meu lado só eu e mais dois policiais militares que vocês sabem que não pagam passagem. Olha, até Ouro Oeste, aí montou um casal, e depois, se não me falha a memória, em Guarani montou uma senhorinha. Então vieram pagantes de Iturama a Fernandópolis. 4 pessoas, pessoal. Olha que coisa. Realmente está diminuindo cada vez mais as pessoas que utilizam ônibus, sobretudo né, na região aqui entre Fernandópolis, Iturama, Indiaporã, Ouro Oeste. Então, porque as pessoas todas hoje estão montadas, estão adquirindo veículos. E as próprias prefeituras hoje dão transporte gratuito para que eles venham para Santa Casa, para cá, se tratar, enfim, para fazer as coisas em Fernandópolis. Muita gente que mora em São João das Duas Pontes, que eu dei aula lá durante muito tempo, e também Guarani, enfim, Estrela, todas as pessoas, muitas vezes, têm o transporte gratuito para vir para cá. Então fica muito difícil as empresas de ônibus cada vez mais se manterem. Por quê? E até as pessoas hoje possuem veículos, né? Nem que seja aquele veículo mais humilde, as pessoas têm hoje, o que é realmente um salto muito importante para o brasileiro. Mas é para quem usa, para quem é dono de frotas de ônibus, a coisa está ficando complicada, né? Não sei como é que vai ser. Olha, o Parque Residencial São Vicente de Paula, o asilo de Fernandópolis, realizou na manhã do último domingo a cerimônia da posse da diretoria para o próximo biênio 2015-2016. A diretoria foi mantida, tendo apenas a inclusão de Onivaldo Aparecido Iseli como titular do Conselho Fiscal, que ficou por 2 anos carente de um suplente do Conselho. E ele disse: "Fiquei muito feliz pela confiança de todos na minha idoneidade frente à entidade e no meu trabalho, que sempre procurei fazer com muito amor. A vida vicentina me ensinou muito e tendo contribuir da melhor maneira. Cheguei a pensar em descansar durante esse biênio, mas o dever chamou e me sinto muito feliz com a colaboração", disse Djalma Pontes, que após o almoço ainda contribuiu servindo a sobremesa a cada um dos presentes, chamando a atenção de todos. O agropecuarista, que se tornou vicentino por intermédio de Valdomiro Renesto, em memória, assumiu a presidência pela primeira vez em 2006. No biênio 2011-12, ele esteve como vice-presidente da Força do Regimento. Quem também informou a mesa diretora foi o deputado eleito Fausto Pinato, que tomará posse de uma cadeira no Congresso no próximo dia 1º. Com um discurso de pés no chão, ele prometeu destinar emendas para melhorias no espaço físico da entidade, que abriga cerca de 70 idosos. Ainda no domingo, foi realizada a entrega de um Fiat Palio 0 km doado pelo empresário José Henrique Salvione, popularmente conhecido como Zé da Gráfica. O veículo foi utilizado em uma ação que arrecadou fundos ao asilo e teve como felizardo o vereador Valdir Pinheiro, que recebeu as chaves do carro das mãos do presidente Djalma. A diretoria, Djalma Neves Pontes, presidente, Orisvaldo Dias Furtado, vice-presidente, Antônio Ferrarese Neto, segundo vice-presidente, Marta Trevisan de Oliveira, terceira vice-presidente, José Carlos de Faria, primeiro secretário, Antônio Carlos Martins, segundo secretário, Walter Novellini, primeiro tesoureiro, Sandro Renato de Lima, segundo tesoureiro. O Conselho Fiscal, Onivaldo Aparecido Iseli, Meire Helena de Oliveira, Sebastião Arcanjo de Azevedo e os suplentes, Ademir Esgote, Jorge Yoshio Osaka, Valdir Guarnieri. Ok, então, nós parabenizamos aí o Asilo São Vicente Paulo, né, por essa nova diretoria. A gente deve realmente olhar pelos nossos idosos, né? É o que eu sempre digo. Se houvesse mais amor aos nossos pais, não haveria internos no asilo.
Evidentemente, eu já fiz alguns trabalhos nos asilos daqui, no asilo de Iturama também, quando eu trabalhava numa outra emissora de televisão. E eu me recordo muito bem que muitas vezes eram pessoas que eram alcoólatras, que ficavam nas ruas e que aí eram recolhidos no asilo lá de Iturama e alguns aqui no asilo daqui. Agora, o que não faz sentido são as pessoas internarem os pais, né? Ah, porque eu não aguentava mais ele em casa, porque não sei o quê. Só que é o seguinte, ele deu de comer para você, ele segurou nas suas mãos, ele aguentava as suas birras, ele limpou você quando você ficava sujo de fralda. Então agora é hora de você fazer isso. Agora as pessoas... Não, aquela música do Couro de Boi, aquela música tão tocada, que muita gente conhece, é uma música tão correta, é uma música assim tão sábia, que a gente sempre coloca ela para as pessoas se conscientizar, né? Né? Aquela história do Couro de Boi. Todo mundo conhece a história, não precisa nem da gente reproduzir essa música aqui. Mas mostra o que nós somos nessa vida, né? Você é aquilo que você planta. Agora, você tem que ver que um dia você vai ficar velho também. Então, olhe pelos seus pais, né? Ele não cuidou de você, agora é a sua vez. Eu lembro de uma novela que a Globo mostrou o ano passado, que tinha uma cena muito bonita. O pai limpando o menininho, dando de comer para ele, e depois o homem limpando o velhinho e dando de comer para ele, agradando, dando carinho, que é isso que os nossos pais precisam. Eles nos deram a vida e não é nada mais justo de nós retribuirmos todo o amor que eles nos dão. Mas, lamentavelmente, ainda existem essas pessoas que pensam que não vão envelhecer, né? E que colocam crianças e velhos como empecilho. Como a gente tem acompanhado aí pelos noticiários, pais que se esquecem dos filhos dentro do carro. Peraí, até que ponto? Será possível que o trabalho é tão mais importante? Será possível que a nossa vida, o nosso próprio umbigo é tão importante que a gente esquece até das pessoas que a gente ama? Será que isso é amor? É uma coisa para se pensar, né? Então vamos lá. A penúltima informação é de São José do Rio Preto. O presidente do STF, Supremo Tribunal Federal, Ricardo Lewandowski, suspendeu na última sexta-feira, a pedido da Associação Nacional dos Jornais, a decisão de um juiz federal que determinava a quebra do sigilo telefônico de um jornal e de uma jornalista para tentar identificar a fonte de uma reportagem. De acordo com o presidente da corte, a suspensão visou preservar a liberdade de imprensa e o sigilo constitucional da fonte. Estar-se-á resguardando uma das maiores garantias constitucionais à liberdade de imprensa e, reflexamente, à própria democracia, diz o trecho da decisão. O caso em questão trata da quebra do sigilo determinado contra o Diário da Região, do Grupo Diário de Comunicação de São José do Rio Preto, e contra o jornalista Alain de Abreu. Ele escreveu a reportagem sobre a Operação Tamburutaca da Polícia Federal, que tratou de um esquema de corrupção da Delegacia do Trabalho da cidade. Em seus textos foram veiculados trechos de escutas telefônicas da operação. Como o material era protegido por segredo de justiça, o Ministério Público Federal iniciou uma investigação para tentar descobrir quem vazou a documentação para o jornalista. Questionado sobre suas fontes, Abreu evocou o preceito constitucional e não revelou quem lhe passou as escutas. O MPF, por sua vez, foi à justiça e pediu a quebra dos sigilos telefônicos do jornal e do jornalista para tentar identificar o vazamento. A quebra foi autorizada pelo juiz Dácer Latieri Júnior, da 4ª Vara Federal de São José do Rio Preto, e o jornal recorreu, mas no final do ano passado, o Tribunal Regional Federal da 3ª Região manteve a quebra. Devido a isso, a ANJ enviou uma reclamação ao STF para tentar derrubar a decisão do juiz e garantir o princípio constitucional do sigilo da fonte. Em sua decisão, Lewandowski ponderou que a questão é da mais alta complexidade, pois, de um lado, trata da liberdade de imprensa e, de outro, da violação do segredo de justiça. Como o Supremo está em recesso, o presidente suspendeu a quebra e determinou que a Procuradoria-Geral da República se manifeste sobre o caso. Depois disso, o processo será distribuído para um dos ministros e o STF terá que efetivamente decidir se o sigilo da fonte prevalece ou não sobre a violação do segredo de justiça. Após a decisão de Lewandowski, a ANJ divulgou nota dizendo que um princípio constitucional foi preservado e que Lewandowski agiu no sentido de proteger um dos pilares da liberdade de imprensa.
Vamos ler agora na íntegra a nota. Princípio constitucional preservado. A Associação Nacional de Jornais, ANJ, expressa sua satisfação pela decisão cautelar do ministro Ricardo Lewandowski, presidente do Supremo Tribunal Federal, o STF, que suspendeu, nesta quinta-feira, dia 8 de janeiro, ordem do juiz Dácer Latieri Júnior, da 4ª Vara Federal de São José do Rio Preto, determinando a quebra do sigilo telefônico das linhas registradas em nome do jornalista Alain de Abreu Ayo e do Jornal Diário da Região. A preservação da identidade das fontes jornalística é um dos mais importantes recursos do jornalismo. Ao acolher a argumentação da ANJ, de a ordem do juiz da 4ª Vara implicaria na violação do direito constitucional do sigilo da fonte. O ministro Lewandowski agiu no sentido de proteger esse preceito, que é um dos pilares da liberdade de imprensa, sendo uma das conquistas democráticas incorporada à Constituição de 1988. Vamos fazer aqui um comentário, até mesmo como jornalista, como somos solidários, e realmente nós, jornalista, eu que sou formado já fazem quase 5 anos, nós temos essa lei sim que a gente tem que seguir à risca, ou seja, não temos obrigação nenhuma de informar qual foi a fonte. Nós temos sim o direito constitucional de omitir quem foi a fonte que nos forneceu. Você já pensou se um jornalista, né, lá do Rio de Janeiro, falar quem me forneceu a fonte lá da denúncia de tráfico? No outro dia o coitado está morto, está queimado, porque traficante lá no Rio não, em qualquer lugar do mundo, até mesmo aqui no interior, não brinca em serviço. Sabe por que eles não brincam em serviço? Porque a nossa lei é muito branda. Eu penso, a forma que eu penso, eu já disse aqui algumas vezes, eu não vou repetir, porque senão acaba até sobrando um processo para mim. Que afinal de contas, né, você não pode falar nada, hoje você olhou torto para a pessoa, está levando um processo, mas enfim, a real é uma só. Devemos que defender cada vez mais o nosso princípio jornalístico. Como foi dito aí na Constituição de 1988, ela vai fazer agora 27 anos e ela merece, evidentemente, isso mesmo, 27 anos ela vai completar, e ela merece realmente ser preservada. É a mesma coisa da Lei Afonso Arinos, que antes, né, você viu uma pessoa negra, detonava com ela, depenava, falava um monte de coisas erradas e o coitado abaixava a cabeça e ouvia. Hoje não, o negro hoje pode, evidentemente, reivindicar os seus direitos, o que eu acho justíssimo. Vamos respeitar cada um e vamos respeitar, sim, os jornalistas. A gente sabe perfeitamente da crise que está vivendo o jornal impresso. Outro dia eu li um artigo a respeito da Editora Abril, a situação que eles se encontram neste momento, que é das mais penosas. Por quê? Porque vamos usar a lógica. Antigamente, para você se informar, você já tinha televisão, mas você abria um jornal, abria uma revista para ver a análise. Hoje é postado em tempo real na internet. Então, uma notícia impressa hoje, ela é praticamente caduca. Por exemplo, se ele fechou a edição hoje 2 horas da manhã, das 2 até a hora que você pega o jornal, que você recebe o jornal 6 horas da manhã em sua casa, evidentemente a notícia pode ter uma alteração. Porque os fatos acontecem com muita rapidez. Então, evidentemente, o jornal impresso perdeu e perdeu muito a agilidade de outrora. No entanto, a gente tem que proteger isso daí. E como aconteceu recentemente na França, né? Se começarem a podar a gente de falar tudo que a gente pensa, tudo que se podar a democracia, o que, que vai ser? Né? Olha a situação que está lá na França. Então, evidentemente, todas as empresas jornalísticas têm que se juntar e ser solidário ao Jornal Diário da Região. Aliás, eu não sei se o gerente ainda é um grande amigo meu, que ele trabalhou comigo aqui em Fernandópolis, o Fabrício Carareto. Ele trabalhou comigo aqui no jornal Tribuna Regional, que hoje virou Diário Regional, né, Edner? Se não me falha a memória, mudou o nome, né? Já mudou na época que o saudoso Jerominho era o dono do jornal. E nós fazíamos matérias maravilhosas. Então, o Fabrício, até quando eu fui lá na condição de estudante, ele me recebeu muito bem. Nós matamos saudade. E o pessoal falou, mas você conhece ele? Conheço. E tenho o maior respeito por ele. O Fabrício é uma das pessoas mais queridas. Continua humilde, apesar do posto que ele se coloca como gerente de um dos mais importantes jornais da região, que é o nosso querido Diário da Região. Ele continua essa pessoa maravilhosa e nós trabalhamos juntos. Aliás, é tão bom ver os nossos colegas todos bem, né?
Eu não segui muito mais a minha carreira, não quis ir embora de Fernandópolis, porque a gente já tem o nosso emprego no Estado, já temos os nossos serviços em propaganda. E estamos aqui também com o nosso serviço no Canal 10, então não faz sentido eu sair da cidade. Mas ó, é muito bom ver o Fabrício hoje como gerente do Diário da Região, espero que ele ainda continue lá. E também o meu querido amigo, o Diego Hurtado, que hoje está na TV Centro-América, a Globo lá de Cuiabá. Então, e aquele outro menino também, o Flávio, que trabalhou com a gente na rádio, na antiga Rádio Cultura AM, hoje ele está na Sport TV, lá no Rio de Janeiro. A gente fica muito feliz de ver os nossos colegas aí cada vez mais triunfando e continuam com a principal característica que eles têm, a humildade. Isso é fundamental, ok? Vamos então para a última notícia, meu caro Edner. Olha, é de Fernandópolis, o conselheiro do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, TCE, concedeu 10 dias de prazo à Santa Casa de Fernandópolis para que explique os gastos de R$ 20.856.537,18 em um convênio assinado para a operacionalização da gestão e a execução das atividades e serviços de saúde com o AME, Ambulatório de Especialidades Médicas, em novembro do ano passado. O conselheiro do Tribunal de Contas do Estado, TCE, Dimas Eduardo Ramalho, rogou as explicações sobre os investimentos de mais de R$ 20 milhões e os valores foram repassados pela Secretaria de Estado de Saúde para o gerenciamento e execução, operacionalização das atividades do Ambulatório Médico de Fernandópolis, o AME. Durante o exercício de 2010, o TCE roga a apresentação de toda a documentação que inclui ao levantamento prévio dos custos, evidenciando, no mínimo, que o ajuste representou vantagens econômicas para a administração em detrimento da realização de obra do objeto, prova justificativa dos valores ajustados no mesmo molde da comprovação economicidade em face de valores de referência, indicação explícita e motivada quanto ao custo unitário e ao custo global de cada procedimento, atividade ou projeto, satisfazendo as metas descritas no pertinente plano de trabalho ou no instrumento congênere. Declaração formal sobre a cobrança de qualquer valor a título de taxa administrativa, bem como a indicação do respectivo montante pecuniário, caso exista tal cobrança. Declaração formal sobre se a entidade beneficiária é autossustentável, possuindo fonte própria de recursos, além das verbas repassadas pelos entes públicos, ou, no sentido oposto, se são dependentes e ou exclusivamente financiadas com recursos do Estado. Informar quais foram os critérios estabelecidos previamente para a seleção da proposta da Organização Social de Saúde, que seria responsável pela operacionalização das atividades do Ambulatório Médico de Especialidades de Fernandópolis, o AME Fernandópolis. Indicação explícita, motivada quanto ao custo unitário e ao custo global de cada procedimento, atividade ou projeto, satisfazendo as metas descritas no pertinente plano de trabalho ou instrumento. Esclarecer quais foram os parâmetros utilizados para estabelecer o percentual de pagamento em face das atividades. De acordo com a fiscalização do TCE, as consultas médicas foram menos de 70% do volume pactuado, 70% vezes o peso percentual da atividade ambulatorial, vezes o orçamento do ambulatório em dinheiro. O não atendimento médico também menos de 70% não pactuado. A cirurgia ambulatorial menos de 70% do volume pactuado. 70% peso percentual da atividade de cirurgia ambulatorial vezes o orçamento ambulatório. O conselheiro pediu ainda a justificação que motivou o atraso nos repasses previstos para o exercício de 2011, original do termo aditivo número 03/2011. Também quer encaminhado das notas de empenhos e de anulações de empenhos, se for o caso, relativas ao contrato de gestão, processo 001.0500.000.0.0/2011.